A Escócia com os Blue Bikers é um projeto que tem 3 anos. Nasceu no clube com a necessidade de criar novos praticantes na modalidade. Arrancámos, numa fase inicial tínhamos cerca de 10, 12 miúdos e fomos crescendo. Neste momento, o terceiro ano, temos 30 miúdos, o que é muito bom, repartido pelos 4 escalões só, o que é muito bom na região. Fazemos cerca de 25 provas por ano, mas temos corrido bem, estamos a cimentar o nosso trabalho, estamos a cimentar os nossos lugares. Conseguimos fazer primeiros lugares em todos os campeonatos onde andamos a discutir. Temos um bom leque de pessoas a trabalhar, desde a direção, desde os treinadores. Os treinadores têm sido excelentes. E os pais que nos ajudam imenso. Felizmente, contamos com eles e isso torna-nos o nosso trabalho mais fácil. Sister, take care of me. Aquilo que nós temos tentado fazer é implementar o ciclismo aqui a nível local a partir da base, que são as crianças, neste caso os pupilos, que começam a partir dos 5 anos até aos 14. Temos tido a sorte de ter a colaboração do município e de ter algumas entidades que nos apoiam, que nos permitiu fazer um trabalho contínuo, um bom trabalho. Conseguimos, há 3 anos a esta parte, passar da simples intenção de participar em alguns campeonatos onde os resultados não eram o nosso objetivo, era apenas participar, tomar contacto com a competição, até que neste momento, passados 3 anos, já estamos a ter resultados muito promissores, quer a nível local, quer a nível regional, quer mesmo a nível nacional. Sister, take care of...